Oi, gente. Então, hoje eu estou gravando o número dela, gente, porque é confidencial. Ela aqui está, ó. Oi, aqui quem fala é a Marzitelli, 27. Ela também tem um canal no YouTube. Oi. Vou colocar no YouTube. Eu vou colocar no YouTube. Gente, ela tá digitando. Vamos mandar áudio pro pessoal. Manda aqui. Eu vou colocar essa casinha aqui, essa carinha aqui. De emoji, eu sou muito fofa. Carinha de emoji, gente. Hoje eu não vou estar dando dica. Deixe sempre no like, gente. Ela tá certa disso, tá certa. Totalmente certa. Oiê. Gente, eu não sei se dá pra ouvir direito, mas tá no máximo, gente. Tomara que dê, ó. Aqui. Oi também, galerinha do canal. Bom, pouca gente me acompanha, né? Pouca gente me acompanha. Eu acho que eu vou colocar esse vídeo lá na minha outra conta, que é Fofinha Linda 0202, que é o outro canal. E eu acho que eu vou colocar lá. Beijo, galerinha. O vídeo não terminou ainda. Caramba, o vídeo travou. Caramba, o vídeo travou. Meu Deus. O vídeo travou. Travou. Não, peraí. Não. Trolei. No meio. Meu Deus. No meio do vídeo vou ligar chamada de vídeo pro pessoal. Tem isso aqui chamada de vídeo pra ela. Pra vocês verem. Ó, gente, aqui, ó. Ah, meu Deus. Chamada de vídeo, gente. Chamada de vídeo. Pra vocês verem. Oiê. Essa é ela. Gente, flutuante aqui, gente. Minha bola flutuante. Com a foto da Lari. Da Larissa Manoela. Com a foto da Lari. E depois a gente se fala. Pronto. Bom, galera, o vídeo fica por aqui, porque não tem muita coisa legal pra gravar aqui, né? Não tem muita coisa legal, né? Então, vou mandar o vídeo agora. Tchau. Tchau, galera. Tchau, tchau, galera.